aí você, meu queridão, você por acaso tá querendo diamante aí fácil, sem precisar minerar muito, cara, tipo assim, diamante, tá ligado, que precisa andar bastante por aí. Então, assiste esse vídeo que você vai saber bastante como fazer diamante aqui só com carvão e uma fornalha especial. Então, assiste. Fala galera, mais um de Nitro, dessa vez eu vídeo a vocês muito divertido de um mod muito bacana aqui pro canal. Então já vai deixando aí o seu beijo, like, aproveitando, se inscreve no canal, ativa o sininho que é muito importante pra você não perder nenhum vídeo aqui no canal, porque temos vídeo todos os dias às 10, às 14 e às 17 horas aqui no canal, ok meu queridão? E bem, hoje estamos aqui nesse mapa lindo, maravilhoso, aqui esse lugar maravilhoso, essa floresta bonita, porque assim, eu não trouxe nenhum mapa especial, pois, né, estamos aqui no mundo normal de Minecraft para mostrar pra vocês uma coisa muito da hora, que no caso é o que, gente? Nós hoje vamos fazer diamante, esse diamante aqui maravilhoso, bonitão, só com carvão. Só apenas com o carvão. Você tem noção disso aqui, meu parceiro? E deve estar pensando, por que, Nitro? Isso faz sentido na vida real? Então, teoricamente, né, o carvão e o... É sério, eu não sei se você sabe disso, mas o carvão e... o diamante, na vida real, são feitas de carbono, né? São feitas de quase, tipo, mesmo material, se for ver, né? A diferença é o valor deles, que são, tipo, bem diferente, né? Carvão. Não o carvão que você pega e faz churrasqueira, churras no final de semana, parceiro. É um carvão mineral que eu tô falando, tá? Não é o carvão de você fazer churrasco, essas coisas aí, não tem nada a ver. Aí tem nada a ver com nada que passou aqui, tá ok, meu queridão? Mas bem... vamos mostrar hoje como fazer isso. Então, ó, tá nesse diamante aqui, queridão. Esse aqui pra mim é nada. Queimei aqui um pack. Caguei. Pronto, tô brabo, queridão. Tô brabo. Tá bom. Deixa eu pegar essas maçãs aqui, que eu tô com fome já, cara. Isso é um problema aqui. Um probleminho grande aqui. Tá bom. Tá, como que a gente tem que fazer aqui então, meu queridão? Pra gente fazer, a gente precisa de uma fornalha special aqui, ó. Uma fornalha especialzona que chama Coal Compressor, né? Coal Compressor. Basicamente... compressor de carvão, é isso que é o nome dele, entendeu? E você coloca no chão aqui, você pode pegar uma máquina simples aqui, eu não sei o craft dela, mas, se eu não me engano, deve ser obsidian, né? Obsidian e umas coisas aí. Mas, ela vai fazer, basicamente, tudo pro nosso carvão virar um diamante, entendeu? E o que você vai precisar, meu? O que você vai precisar? O que eu vou precisar pra fazer esse negócio aqui? Vai precisar de carvão e vai precisar de lava pra conseguir esquentar ele, entendeu? Porque não tem como você colocar carvão pra esquentar carvão, né, queridão? Tem que ser lava aqui e aí você coloca a lava e ele vai enchendo aqui, sabe? Eu não sei quanto que é pra encher um negócio desse aqui, mas a gente pode colocando aqui, ó, rapidão, é só a gente trocando aqui, ó, a gente troca aqui o negócio, coloca aqui, vai colocando aqui, e aí a gente pode ir colocando o quanto quiser aqui de lava e até encher a boca da nossa fornalhona aqui bonitona, entendeu? Você pode perceber que aqui, ó, uns 4 balde de lava já funciona certinho. Pegar lava, todo mundo sabe que é fácil, só descer um pouquinho pra baixo do Minecraft que você consegue facilmente. Simple, tá bom? E bem, vamos colocar então o nosso carvãozinho aqui. Pra fazer um diamante precisa de um pack de carvão. Você tá pensando, nossa, Nitro, é muito carvão pra fazer um diamante só. Tipo, você pode ver, você pode até pensar que realmente é muita coisa. Você pode até pensar que é muita coisa a gente usar tudo isso de carvão pra fazer apenas um diamante. Mas se você for ver, gente, olha só. Pra você encontrar diamante é muito difícil. Carvão, você dá uma andadinha pra baixo aqui, tá ligado? Você dá só um pé pra baixo aqui, tu já encontra carvão aqui, tipo, centenas de carvão, entendeu? E aí, se você tiver uma picareta por acaso, não precisa ser uma diamante aqui, mas se você tiver uma picareta forte, que nem a minha aqui, ó, a Selma, a minha picareta topzona aqui, que ela tem Fortuna 3, Eficiência 3 e Unbreakable. Unbreakable não precisa ter, mas, tipo, se tiver Fortuna já tá bom já. Você pode encontrar pelas ravinas por aí, pelas cavernas, sabe? Aqueles baú chest, assim. E, bem, tá vendo que ele tá carregando aqui? Quando ele carregar essa barra inteira, ele vai fazer um diamante. Falta 1 minuto pra ele fazer aqui. Tá, o que eu quero dizer com vocês, entendeu? Você pode encontrar carvões por aí, facilmente você pode encontrar carvão, e aí você pode simplesmente pegar e quebrar com a sua picareta. Olha só isso daqui. Apenas assim, ó, eu quebrei 4 aqui, quebrei 3 ali, deu 5 já. Tipo, carvão é uma coisa que dá muita por vez, tá ligado? Tipo, já 105 fortuna já dá bastante já. Olha só, okay, vou quebrar esses 5 aqui mais ou menos. Olha aqui, olha quanto que já deu 20, já deu 1/3 de um pack, já eu não quebrei nem 10 direito aqui. Então você já percebeu que assim, não é difícil de fazer. Apesar de, tipo, você olha assim, deve ter pensado, nossa, até que bastante, mas tipo, não é bastante se for ver. É até bem pouquinho tipo, pra pegar um diamante, cara. É um diamante. Tá entendendo o que é isso, cara? Não é, ah, um negócio paia, não. É um diamante, velho. É uma coisa ultra rara no Minecraft aqui, entendeu? Uma coisa que é ultramente difícil de conseguir. E a gente vai conseguir isso aqui só com carvão. E isso é muito da hora. E eu queria pegar uma coisa que eu queria testar esse carvão aqui, que é esse carvão compressado, pra ver se ele funciona. Ó, que esse carvão de madeira também, ele realmente funciona. Ó, mesmo sendo carvão de madeira, ele consegue funcionar também. Olha aqui, falei isso, já chegamos bem no momento certo aqui. 5, 4, 3, 2, 1 e... Temos aqui um diamante. E aí a gente pode colocar aqui de novo um pack certinho de carvão. Ele faz um diamante só, tá bom, gente? Vou deixar bem claro pra vocês aqui. E se eu tirar aqui, ó, ele vai permanecer aqui, acho que por um tempo, ou não sei se é pra sempre aqui, a energia. Então, se você acabar seu carvão no meio do nada, tipo isso aqui, aí você vai poder colocar de novo, de boas, entendeu? E olha só, ele só gasta o carvão quando ele carregar essa barrinha aqui e ir colocando aqui. Você pode perceber que é 2 minutos, mas se você fizer várias desse negócio aqui, por exemplo, se eu colocar mais uma pra cima aqui, ó, e pegar e tacar outro pack de carvão aqui. Ó, vamos só pra gente testar uma coisa também aqui, gente. Vamos pegar e colocar e quebrar um pack de carvão pra gente ver aqui quanto que a gente vai conseguir, entendeu? Vamos quebrar certinho um pack pra gente dar uma olhadinha o quanto a gente vai conseguir certinho de carvão, ok? Vamos fazer o seguinte aqui então, vamos pegar, lotar aqui nosso negócio aqui e vamos fazer a quebra de um pack de carvão pra gente ver quanto exatamente vai dar de carvão isso daqui, ó. Vamos fazer uma torre gigante aqui, enquanto o nosso carvão aqui vai preparando, rapaz, porque tá preparando aqui alguns, entendeu? Fora que eu tenho uma ideia aqui, que eu te acabei de ter uma ideia bacana, se tipo assim, você tiver com preguiça de esperar todo esse tempo, tal, pra um negócio aqui, entendeu? E aí eu tive uma ideia, acho que melhor, que até vai funcionar certinho aqui, uma coisa que a gente pode, tipo assim, pegando os carvão e colocando. A gente tá, é uma coisa simples, que eu já mostro pra vocês aqui, se tiver preguiça. Então dá uma olhada aí pra você ver como vai ser que a gente vai fazer. Só que antes, vamos ver aqui quantos que dá certinho um pack de carvão, quantos de carvão que dá pra gente pegar aqui. Vamos ver com uma picareta de Fortuna 3. Lembrando que a Fortuna 3, sim, tem Fortuna 3, mas, tipo, nem sempre ela funciona exatamente certinho, entendeu? E, eu não sei se funciona carvão na real aqui, mas olha ali, você viu que deu 1, deu 4 ali, pra ter uma ideia aqui. Ó, vamos ver quantos carvão que dá aqui. Lembrando que é um pack de carvão aqui, a gente quebrou. Ó, a gente tá deve estar na metade aqui agora da torre, entendeu? Então, você viu que dá bastante aqui, pelo menos. Que isso, ó. Vai dar mais 2 packs esse negócio aqui. Olha isso, olha isso. Vai dar mais 2 packs. Um pack de carvão já dá mais de 1 pack. De 2 packs de diamante, de carvão, né? Olha aqui. Só nesse 1 pack de carvão já deu pra fazer 2 diamantes aqui e meio. Você tá pensando, nossa, é muito pouco. Mas, cara, encontrar carvão por aí, você encontra em 20, em 30, tá ligado? Por esses lugares aí. Então... não é difícil, você vai conseguir encontrar facinho, tá bom? Não é difícil de conseguir. E já temos aqui 3 diamantes aqui, poderia ser uma outra picareta ou uma espada pra mim, quem sabe, cara, não, fazer uma espada pra mim aqui. E eu pensei numa ideia bacana pra gente fazer aqui, que você pode fazer em casa, tá parecendo aquela receita, né, de blogueirinha. Tá, a gente pega aqui, ó, a gente pode pegar um dropper, tá ligado, e colocar aqui. E melhor ainda, a gente pode pegar e... colocar um baú aqui, ó. Vamos mostrar pra vocês aqui. A gente pode pegar esse baú, colocar aqui, e a gente coloca os carvãozinhos aqui, por exemplo. Olha só, a gente pode pegar e colocar os carvãozinhos aqui, e aí ele vai descer pra cá, e vai descer aqui os carvões. Olha só, ele vai subindo aqui, a gente só vai colocando pra cá todos os carvões que a gente quer. Ou seja, queridão, basicamente, ele vai ali colocando infinitamente as paradas aqui pra gente de carvão. E a gente vai precisar ficar reabastecendo o lugar todo. Então é só fazer isso aqui, ó. Esse hopper que é só ferro e um baú, cara. Ó, é muito simples de fazer aqui. Pra quem não sabe fazer, eu vou mostrar pra vocês aqui como é que faz aqui. Um simples desse hopper aqui, né? Que é a coisa mais fácil do mundo. Sério, você fazer isso aqui, ó, é simples. Só pegar, colocar aqui e um baú no meio aqui. Faz um hopper, tá ligado? E um baú é fácil de fazer agora mesmo, né? E aí você coloca aqui o carvão. Você pode ter aqui, ó, pra dar uma adiantadinha no negócio aqui, coloca os carvão aqui direto do hopper por enquanto, e aí vai ter aqui esses todos aqui, ou seja, só esse daqui. Fora que a gente pode pegar e fazer o seguinte aqui também, né? A gente não pode ficar só limitado isso aqui não, a gente pode pegar isso aqui, colocar aqui já e aumentar já o dobro o bagulho aqui. Então... já é muita coisa, cara, é muita coisa aqui. Só nessa brincadeira aqui a gente vai fazer 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33. Tá certo isso? Eu não tenho certeza aqui agora. Quanto tem cada fila? Pera aí, 3, 6, 9. Aí de 9, 18, 18, 27. Opa, caraca. Eu contei errado alguma coisa aqui, não é possível. Será que é 27 mesmo? Calma aí, calma aí. 3, 6, 9. Tá certo, é 27 então. É 18, 27. Realmente que faz sentido. Tá, e aí a gente tem 27 aqui, 27 vezes 2. É, 54. 54 aqui. Ou seja, queridão, a gente vai poder fazer 54 diamantes só nessa brincadeira. Só nessa brincadeira aqui. Ah, não, 54? Não, agora que eu lembrei também uma coisa, né? Eu não reparei agora que eu lembrei certinho. 54, mas ainda os outros aqui, né? O do Hopper, ou seja, 54, 56... É, não, 55, 56, 57, 58, 59. Então, vamos poder fazer 59 Hoppers, cara. 59 diamante. Só com um baúzinho, colocando aqui. Fora que a gente dá pra fazer outro desse negócio aqui. E colocando mais diamantes, mais diamantes aqui. E eu acho que também dá pra fazer uma coisa aqui. Dá pra pegar um hopper e fazer a mesma coisa com uma... com lava também, porque lava é o combustível. A gente precisa reabastecer de qualquer jeito. Então, vamos dar uma olhada aqui se dá pra fazer com lava também. Esse daqui eu realmente não sei se dá pra fazer com lava. Mas se der, melhor ainda, cara. Melhor ainda, que aí vai ser uma grande mão na massa pra nós aqui. É o duro que onde que vai vir a... Ai, Deus do céu. Realmente aqui, eu não sei se funciona assim, entendeu? Mas vamos ver aqui se eu consigo tirar assim. Pronto, vamos ver. Será que... Ah, não. Não, tá tirando carvão daqui. Não, não é isso que eu quero. Eu quero que tire o diamante ou a lava, né? Então, bem, a lava a gente não tem jeito mesmo. Parece que a gente vai ter que realmente pegar e colocar a lava aqui manualmente. Mas, tipo assim, se você colocar, encher a lava aqui, ele vai durar bastante tempo aqui, sacou? Você pode deixar aqui, fazendo aqui, deve dar pra fazer o quê? Uns, sei lá, uns 10 diamantes, tá ligado? Então, assim, vai dar pra fazer bastante coisa, essa lotada aqui. Se você lotar de lava aqui, dá pra fazer uns 10 diamantes aí, tranquilo, você pode deixar aqui até fazer. Olha aqui, é 2 minutos cada, 10 diamantes, sim, você vai ficar aqui uns 10, 15 minutinhos aí, paradinho ali de boa, deixando o seu personagem, pode jogar alguma coisa, pode assistir alguma coisa. Enquanto nisso, você tá fazendo diamante com carvão, cara. Você já pensou em fazer diamante com carvão? Imagina dessa pra fazer na vida real. Eu queria uma máquina dessa vida real pra fazer diamante na vida real com carvão. Ia ser incrível, ia ser maravilhoso demais aqui. Mas é isso, gente. Agora temos aqui, basicamente, diamantes infinitos, porque... carvão é o que mais tem no Minecraft e é a coisa mais simples de fazer, fora que se acabar, a gente pode pegar árvores pelo mundo e a árvore, né, gente, é infinita. É infinito porque é só de plantar de novo aqui e já consegue de novo. Então é isso, gente. Temos diamante infinito aqui agora. Se você gostou desse vídeo aqui, já sabe, deixa aí seu beijo, like, compartilha comigo, um grande abraço, valeu, falou e tchau, gente. Foi!